Boa tarde. Iniciaremos agora o webinário do curso de aperfeiçoamento em Preceptoria da Integração Ensino-Serviço nos Territórios de Saúde. Ofertado pela Fiocruz Brasília, o aperfeiçoamento é fruto da parceria entre o Ministério da Saúde, Secretaria Executiva da Universidade Aberta do SUS e a Associação Brasileira de Educação Médica. Hoje, teremos duas palestras com o tema: Como fortalecer o profissionalismo e identidade profissional dos preceptores, indo além do senso comum e da improvisação. Caminhos para se profissionalizar e ser um bom preceptor. Informamos que perguntas para os palestrantes podem ser enviadas para o e-mail webinariopreceptores@unasus.gov.br. Estamos online por meio do canal do YouTube da Fiocruz Brasília. Estão presentes as seguintes autoridades: Francisco Eduardo de Campos, membro do Comitê de Condução do Curso de Preceptores; Denise Erde, professora da UFRJ, membro do Conselho Diretor da Associação Brasileira de Educação Médica e coordenadora do projeto Preceptoria ABEM; Alisson Lemos, coordenador de avaliação e monitoramento de projetos e programas da Unasus. E teremos as palestras de Sérgio Henrique Botti, professor de medicina com especial interesse na educação médica, autor do microcurso Profissionalismo e Identidade Profissional do Preceptor, e Marcelo Pedra, psicólogo sanitarista, doutor em saúde coletiva, mestre em políticas públicas em saúde e mestre em educação em saúde. Passo agora a palavra para a professora Denise, que irá mediar as palestras. Tenham todos um excelente evento. Boa tarde a todos, muito obrigada pela oportunidade de estar aqui presente hoje, em nome da Associação Brasileira de Educação Médica e com pessoas tão queridas, né, que fazem a história da educação e saúde no nosso país, mas cada vez mais relevante. Queria, falar da oportunidade de estar aqui com os parceiros do Comitê de Condução de organização desse curso, né? Professor Francisco Campos, tu quer dar um alô para todos nós hoje? Bom, boa tarde a todos. Obrigado, Denise, pela oportunidade. Eu acredito que tive com vocês na última no último webinário. Eu acho que foi um tremendo sucesso. Esse curso tem sido, na verdade, uma grande iniciativa. Nós já percebemos que ficou muito superior àquilo que todos nós esperávamos no início, né? Tem muita gente, inclusive, que já está bastante adiantado nos cursos, né? A gente só espera, como falou da primeira vez, que mais colegas de vocês, preceptores da região Sudeste, Sul, Centro-Oeste do Brasil, sejam incluídos em gerações ou em promoções próximas. E é apenas isso, apenas em justificar a vocês que a outra, né, participante do Comitê de Condução, que é a doutora Luciana Sepúlveda, não pôde estar presente, mas ela coordenará o próximo evento. Agradecer a Denise Erdi, uma grande educadora médica que tem todo essa experiência anterior acumulada na ABEM, né? E agradecer muito especialmente a meu condenado, Sérgio Botti, o Marcelo Pedra, com quem já trabalhei na questão das comunidades de prática, da população de rua, e dizer a vocês que tem sido para nós, da Unasus, um enorme, uma enorme força, né? A gente ter esse desafio que era tão grande, como a gente falou, estar colhendo tanto sucesso quanto a gente colheu até o momento. Então, eu estarei aqui com vocês o tempo todo, mas a Denise estará conduzindo o nosso evento de hoje, que eu tenho certeza que, pela qualidade dos palestrantes, será de excelente qualidade. Obrigado, Denise.
Obrigado, Francisco. Acho que você sinaliza uma coisa importante, que é a continuidade desse diálogo, que começa no webinário, que segue ao longo do curso, e aproveitar e agradecer todos que estão assistindo, alunos do curso ou não, mas que, na verdade, são as pessoas que fazem a diferença na preceptoria em campo e as pessoas que vão multiplicar também os resultados dessa iniciativa tão importante. Vou passar agora para o Alisson, que tem alguns informes que certamente são importantes, especialmente para os colegas que estão inscritos e atuando diretamente aí na participação do curso. Alisson, o que você tem para nos dizer? Obrigado, Denise. Boa tarde a todos e todas. São breves informes de caráter principalmente administrativo para vocês, alunos, preceptores que estão aí cursando os microcursos. E o primeiro deles, que é muito importante, é que hoje, às 23 horas, 59 minutos e 59 segundos, será rodada a folha de pagamento para as bolsas de incentivo que vocês receberão. Então, o compromisso que todos têm para o recebimento desse incentivo financeiro é o cumprimento de 30 horas mensais, ou seja, vocês precisam completar 30 horas esse mês, finalizar o cadastro de matrícula. Temos aí alguns poucos profissionais que ainda não concluíram o cadastro de matrícula. E um aspecto muito importante, que aí é um convite a vocês acessarem o guia dos participantes, só é computado a carga horária do microcurso que vocês concluírem após a emissão do certificado. Ou seja, vocês têm a opção de fazer a avaliação somativa, vocês podem adquirir ali uma nota, estarem satisfeitas com ela. Se sim, estiverem satisfeitas, cliquem em emitir o certificado, que após a emissão do certificado, essa carga horária será computada. Então, nós temos percebido que ainda temos aí algumas centenas de alunos que têm nota suficiente para emissão do certificado, porém não concluíram, ou seja, não emitiram o documento. Então, esse informe aí é um convite a vocês, para vocês ficarem atentos a isso, porque após a emissão da folha de pagamento, que será hoje às 23 horas e 59 minutos, só será possível o recebimento no mês seguinte. Ou seja, vocês, quem não concluiu essa carga horária nesse mês, tem a opção de concluir no mês seguinte para o recebimento retroativo. Porém, o que a gente incentiva é que todos sigam o calendário normal do recebimento do incentivo, realizando todas as atividades, emitindo certificados e tendo a carga horária suficiente para receber o incentivo. Todas essas informações também estão descritas nas notas informativas que nós temos distribuído, que também está acessível pelo curso. Então, é um convite a vocês também lerem essas notas informativas, porque todo o detalhamento desses procedimentos, de quando ocorrerá o pagamento, estão descritos ali nessas notas informativas. Então, por exemplo, para esse mês de setembro, a bolsa relativa ao mês de setembro será pago até o décimo ou décimo quinto dia útil do mês de outubro. Então, todos ficarão ansiosos para o recebimento, ou seja, o pagamento não é imediato, o pagamento será feito pelas CEGETs. E lembrando uma outra informação fundamental para vocês, nessa semana nós enviamos um convite a todos para verificarem os dados de conta bancária. Isso é fundamental. Conta poupança não será aceita, conta conjunto não será aceita, conta salário não será aceito, apenas conta corrente do titular que está fazendo o curso. Então, se vocês, se alguém fez algum cadastro de algum outro desses tipos de conta, diferente de conta corrente, por favor, entrem no sistema até hoje, às 23 horas e 59 minutos, para atualizarem os dados bancários e enviarem também um comprovante da agência, do banco e da conta corrente, para verificação.
para que ninguém tenha problemas no recebimento, que a gente sabe que isso é delicado. E para quaisquer outras dúvidas, por favor, acionem o nosso suporte. A nossa equipe está empenhada em esclarecer todos esses pontos. E eu creio que é isso, Denise. Esses são os informes do dia e eu passo a palavra novamente para você. Muitíssimo obrigado a todos e todas e que tenhamos aí um excelente webinário. Obrigado. Obrigado, Alisson. Acho que a gente está falando de profissionalismo e de identidade do preceptor e isso passa com certeza, né, pelas nossas responsabilidades, pelos nossos compromissos e pela nossa atenção àquilo que nos diz respeito. Acho que Alisson foi bem específico, né, bem claro, e vocês vão cuidar direitinho, com certeza, né, dessas exigências que fazem parte do caminho que a gente escolheu seguir junto. Bom, vamos começar. Na abertura, a gente teve a especificação, né, do tema desse webinário, que dá seguimento à sequência de webinários que começamos, né, no início do mês, com o professor Sandro Schreiber, falando da questão da atenção à saúde, do link com a educação. E hoje, né, a nossa escolha é focar nesse sujeito que é o mais especial de todos para que esse processo da preceptoria em saúde aconteça de forma adequada. E a nossa dedicação é pensar, então, no fortalecimento desse profissionalismo e dessa identidade do preceptor. Nós temos dois colegas que vão estar conosco daqui em diante, professor Sérgio Botti, professor Marcelo Pedra, já foram inicialmente apresentados, e a gente vai começar com o professor Sérgio Botti. Queria dizer que, além de ser, né, um educador que se dedica à questão do estudo, da pesquisa, da produção e da ação na educação médica, de ser autor de um microcurso do Eixo Valores Profissionais, essa organização do curso tem 9 eixos, e no Eixo Valores Profissionais há um microcurso de autoria do professor Sérgio Botti. Ele é um querido amigo, né, e parceiro de muitas aventuras aí na preceptoria, no aprendizado que vocês nos trazem. Então, eu vou deixar a palavra com o professor Sérgio Botti. Já a gente vai disputar, Marcelo, e vamos, então, ser guiados por esses dois mestres e educadores. Sérgio, está com você. Obrigado, Denise, pelas palavras. Boa tarde a todos e todas. Nós vamos começar, então, vou apresentar que a gente vai conversar, na verdade, é uma conversa, e eu espero que haja muita participação de vocês nas perguntas, porque isso tudo não é um saber que a gente está aqui para passar para vocês, é um saber que a gente está construindo junto com vocês, né? É mais do que um saber, como a Denise falou, né? E como o professor Francisco também já tinha falado antes, é uma construção realmente dessa identidade e dessa valorização do preceptor que a gente considera muito. Está apresentando aí? Sim, né? Então, eu queria começar exatamente falando que esse caminho do preceptor, né, esse caminho para fortalecer o profissionalismo e a identidade profissional dos preceptores, nossa identidade profissional, ele é um caminho que a gente precisa usar, né? E se a gente precisa ousar para se profissionalizar e para se tornar um bom preceptor, a gente pode escolher esse caminho. E o caminho que a gente escolhe não precisa ser um caminho assim de pés no chão. Ele pode ser um caminho voando, né? E é esse convite que eu faço para vocês na nossa reflexão de hoje, né? Que a gente ouse a voar, a sair um pouco do nosso chão para se tornar esse profissional forte e com identidade
que é o preceptor. E eu sempre, quando eu falo em algum lugar, eu gosto de dizer de onde eu falo, né? E eu não falo de outro lugar a não ser do lugar da minha mãe. Minha mãe foi professora primária durante 25 anos numa escola primária do interior de Minas e ensinava, como ela mesmo sempre disse, as pessoas a largarem da mão a enxada e colocar o lápis na mão. Então, é desse lugar que eu falo, do lugar da educadora que me ilumina até hoje nesse sentido de exercer o papel de educador. O preceptor, ele é, todos nós sabemos, o profissional que vai executar duas habilidades ao mesmo tempo e no mesmo ato. O preceptor, então, ele é um profissional de saúde, onde ele precisa exercer o domínio técnico da atenção à saúde, nas especialidades das profissões de saúde, e ele é, ao mesmo tempo e no mesmo ato, um educador. E, por isso, ele precisa ter o domínio técnico da educação. Quando a gente começa a falar nesse papel do preceptor, na verdade, nesse conceito de preceptor, nos parece muito forte, né? Porque a gente logo coloca domínio técnico de duas atividades importantes, que são as profissões de saúde e a educação, e a gente sabe que é muito complexo e muito difícil ter o domínio técnico, mas a gente sabe também, e a gente comunga dessa percepção, né, que o preceptor, ele busca esse domínio, ele busca dominar a técnica da atenção à saúde e a técnica da educação. É um caminho, como disse, que tira a gente um pouco, às vezes, do solo, porque é buscando, com essa vontade realmente de ser preceptor, dominar a técnica dessas duas atividades tão importantes. E quando a gente fala de educação, a gente está querendo dizer da ensinagem, né? Que, na verdade, significa aprender e ensinar ao mesmo tempo, no mesmo ato. Dois conceitos muito, muito próximos. O preceptor, ele tem duas ações no mesmo ato, e a ensinagem, ela também tem duas ações no mesmo ato, aprender e ensinar juntos, né? Por isso, a ensinagem é uma prática social tão complexa. Complexa não no sentido de ser difícil, mas complexa no sentido de ter numerosos componentes com numerosas relações de interdependência entre eles. A ensinagem, ela passa também por esse contrato de parceria. É muito importante a gente lembrar isso na ação do preceptor, né? Mais do que tudo, para ser um bom preceptor, é necessário ter fome de ser um bom preceptor. É essa vontade que significa fome, né? De tanta vontade que é. Então, isso é o ponto de partida e talvez o ponto de chegada e o ponto final, né? É ter vontade de ser preceptor. Essa ensinagem engloba, como a gente falou, a ação de ensinar e de aprender, mas numa perspectiva dialética, né? Num processo bilateral, em mão dupla, tanto de pessoas quanto de saberes, né? E desse jeito, o ensinar e o aprender, eles são inseparáveis. Eles acontecem ali no mesmo momento, no mesmo local, no mesmo coração, vamos dizer assim. E ensinagem é, então, essa visão, né? Ela não precisa ser numa edificação que se pareça com uma escola, ela não precisa ser formalizada como é numa escola tradicional, né? Mas ela é aquele ato que prioriza principalmente a potencialidade de cada ser humano, né? Isso é o que a gente traz de ensinagem, e a gente não podia falar de papel do preceptor sem remeter a Paulo Freire, que nos ensina tanto essa questão de como educar, de como viver no meio educacional. E o educador é esse ser que tem, então, uma postura reflexiva. Isso é, talvez, uma das partes mais importantes do preceptor educador,
Né? O preceptor, que é um educador, ele precisa estar sempre refletindo: eu estou sendo preceptor da melhor maneira que eu posso ser? E, com isso, ele precisa sempre observar a sua prática, regular a sua prática, tentar inovar, aprender com todos e com a experiência. Essa é uma das nossas grandes desafios como preceptor. O preceptor consegue também, e deve, né, gerenciar a comunidade educativa, organizando o seu trabalho nos mais vastos espaços, tempos de formação. O preceptor, que é um educador, ele coopera com os outros profissionais. Ele sabe trabalhar numa equipe multiprofissional, numa equipe, na verdade, transprofissional. Ele consegue conceber e dar vida a ferramentas educacionais. Esse é um grande papel do preceptor, né? Ele precisa dar vida a essas ferramentas, perceber, com toda essa postura reflexiva, quais ferramentas são melhores para educar aquele ser. E, com isso, ele identifica e modifica o que dá ou o que tira sentido aos saberes e também às atividades. Ele é capaz de criar e gerenciar situações, problemas, é uma das grandes funções do preceptor, e ele identifica obstáculos, analisa e reordena tarefas. E, por fim, também, ele avalia. A gente vendo isso, parece não, são funções múltiplas, são atributos múltiplos que às vezes assustam, mas que nós, preceptores, fazemos isso quando temos fome de ser preceptor, quando a gente realmente quer ser preceptor. Um profissional de saúde. Para ser, então, um bom preceptor, a gente precisa ser um bom educador, como a gente coloca aqui, né? E a gente precisa ser também um bom profissional de saúde. As duas coisas estão conjuntas no mesmo momento, no mesmo tempo, no mesmo ato, né? E não há um bom profissional de saúde que não faça o tripé dessas três ações. A gente precisa estar sentado, né, nessas três ações para a gente conseguir voar no nosso papel de preceptor. Voar como? O profissional de saúde, ele precisa estimular, exercitar e exercer a sua capacidade de observação. Como os profissionais de saúde têm perdido essa capacidade de observação? É preciso ver, enxergar, ouvir. É preciso, então, aguçar os nossos sentidos para a gente exercitar essa capacidade de observação. Mas não apenas uma observação pura, simples, extensa e intensa, mas uma observação que tenha como base o conhecimento científico daquela profissão de saúde. E não só uma observação baseada em conhecimento, mas uma observação baseada no conhecimento científico e que consiga perceber e lidar com as emoções que rolam na nossa profissão. As emoções profissionais, as emoções dos profissionais e as emoções das pessoas que são atendidas pelo profissional de saúde. Um profissional de saúde que prescinde desses três pontos, desse tripé, ele não consegue ser um profissional de saúde em excelência. O profissional de saúde precisa ter esses três atributos bem desenvolvidos. E a gente percebe cada vez mais que os cursos de profissões da saúde, eles esquecem os dois atributos aí laterais e ficam só com base no conhecimento científico. E isso a gente sabe que é muito pouco para ser um profissional de saúde bom, um profissional de saúde do século XXI. Esses três atributos, a capacidade de observação, o conhecimento científico e a percepção
e saber lidar com as emoções, os três têm o mesmo papel na formação de um profissional de saúde de qualidade. E como a gente viu lá no nosso início da nossa conversa, tem também o mesmo papel na formação de um preceptor de qualidade. Como que o profissional de saúde faz isso bem? Né? Ele faz entrevistando a pessoa que procura, através de uma conversa profissional. Ele faz examinando aquela pessoa, um exame que seja guiado pela entrevista, em cada especificidade de sua profissão. Né? E ele propõe ações. Isso talvez seja a grande função de um profissional de saúde. Um profissional de saúde propõe ações e propõe ainda acompanhamento daquela pessoa. Todas essas são ações imprescindíveis ao profissional de saúde. Ele precisa saber entrevistar, saber examinar do ponto ali da sua especificidade profissional, ele precisa saber propor ações diagnósticas e terapêuticas e propor acompanhamento. Isso tudo baseado naquele nosso tripé de observação do conhecimento científico e das emoções. E quando a gente fala de papel do preceptor, que é esse educador profissional de saúde ou profissional de saúde educador, que a gente consegue, quando a gente compreende isso, a gente tem a felicidade e a felicidade e o cuidado, né, de dizer que é o preceptor, né? Esse preceptor é aquele profissional que a centralidade da sua ação é o cuidado, né? E não há melhor definição para cuidado em saúde do que caminhar junto num caminho compartilhado por três pessoas, no caso da ação do preceptor. Quais são essas três pessoas? O preceptor, o profissional aprendiz, que está ali aprendendo uma profissão, e a pessoa cuidada. Nesse ato, né, do preceptor, do profissional aprendiz, e nesse ato também da pessoa cuidada, é que está a centralidade do cuidado e a centralidade da ação do preceptor. E esse cuidado ele vai ser cada vez mais efetivo, cada vez mais profissional, cada vez mais de qualidade, quando esse cuidado basear num caminhar conjunto dessas três pessoas. Aqui, o que a gente tem de referências para isso que a gente falou aqui agora. E eu queria terminar com um poema de um preceptor, com a foto de um preceptor, de dois preceptores, né, que nos coloca exatamente todo o sentido do que a gente quer dizer. Né? O mundo, para a gente, nesse momento, que é tão difícil ser preceptor, que é tão complicado ser profissional de saúde, que é quase impossível ser educador, né? Esse mundo está tão difícil que parece que o mundo vai acabar nesse instante. Mas a gente, como passarinho, a gente segue, e muitas vezes a gente não se importa, porque a gente pode voar como preceptor. Mesmo que seja um voo, às vezes, solitário, mesmo que o mundo estivesse dizendo para a gente não vá por aí porque você está trabalhando demais, você está querendo carregar o mundo nas costas, mesmo assim, a gente acredita que, sendo preceptor, é possível acreditar no caminho de voo dos preceptores. Né? Mais do que ninguém, quem pode dizer o que é ser um preceptor de qualidade, qual o caminho para a gente qualificar bem essa função de preceptor e para a gente ter consideração com essa pessoa, ninguém melhor do que nós todos, do que todos vocês, do que todos nós que somos preceptores no dia a dia. É preciso que a gente diga para a população, que a gente diga para as pessoas o que é ser preceptor nesse momento. Era isso que eu queria dizer. E espero que a gente consiga
discutir um pouco mais no final. Muito obrigado, Sérgio. Você, como sempre, emocionando a todos nós. A definição de dom é absolutamente humana e próxima de todos nós. É doação oculta de manhinha. Acho que faz sentido para todos nós a definição de dom que você nos trouxe com a sua querida mãe. Queria dizer, não sei vocês que estão nos assistindo, mas eu me senti guiada e caminhando junto com o Sérgio nessa reflexão a respeito da nossa missão, dos nossos desafios enquanto preceptores. Percebo que uma ação específica da constituição nossa enquanto preceptor é a escolha de estar nesse lugar e nesse tempo, como o Sérgio nos traz, e vocês escolheram, como todos nós aqui, estar nesse lugar e nesse tempo. Nós estamos com uma audiência que cresce a cada instante, já estávamos perto de 50 pessoas assistindo durante a sua fala. Queria reforçar a importância de vocês participarem conosco. Como o Sérgio disse, essa é uma construção que a gente faz juntos. Existem muitas definições de preceptor, muitas definições sobre o ofício e a profissão da preceptoria, mas a gente vai construindo isso juntos e a participação de vocês é fundamental. Então, eu queria lembrar o e-mail para vocês encaminharem questões, webinariopreceptores@unasus.gov.br, deve estar visível na tela de vocês. Queria, então, passar para conhecer um pouco mais quem eu estou conhecendo hoje, que é o professor Marcelo Pedras, e ouvi-lo e caminhar junto com ele, que esse trio que está aqui nesse momento e que representa o trio do preceptor, do aprendiz e da pessoa sobre os cuidados em muitos momentos, que a gente consiga seguir junto com o professor Marcelo. Marcelo, aqueles títulos que nos constituem, Marcelo? Mestre em Políticas Públicas em Saúde pela Fiocruz e é mestre e doutor pela UERJ. Em Educação em Saúde, o mestrado, e em Saúde Coletiva, o seu doutorado. Mas, como eu não conhecia o professor Marcelo, olhando um pouquinho a sua história, a história que está possível de ser vista, pelos Googles da vida, identifico no Marcelo uma experiência que pode ser muito rica para todos nós nesse momento. Também a experiência com consultório de rua, trabalhando com pessoas em situação de rua, e a experiência da especialização com arte e cultura, que talvez sejam os caminhos que podem nos ensinar, nos sensibilizar e nos empoderar naquele tripé das emoções que o Sérgio tão bem disse para a gente ser tão importante quanto o conhecimento e quanto a nossa capacidade de observação. Então, quero muito conhecer e ouvir o professor Marcelo. Marcelo está com você agora. Bom, boa tarde a todas e todos. Muito obrigado, Denise. Para mim é uma grande alegria, uma grande honra estar aqui com você, com o Sérgio. Agradecer o convite de todos os colegas, mas em especial do Francisco Campos. E para mim é uma grande alegria. E como você disse, aproveitando a própria forma como o Sérgio se apresentou, para além do que vai estar no Google e nos títulos que de uma certa maneira acabam fazendo parte desse mundo no qual a gente circula, eu quero hoje aqui com vocês poder fazer um trânsito, uma proposta para a gente construir. Hoje está sendo um dia muito especial, porque pela manhã eu tive junto com os colegas da residência da Fiocruz Brasília. Então, eu tenho uma ação junto com o núcleo que eu coordeno, junto com a professora Fabiana Damasio, que é o NUPOP, é o núcleo para populações em situação de vulnerabilidade, de saúde mental na atenção básica. Podemos construir uma ação que acontece desde 2020, que é
um plano que a gente chama carinhosamente de plano COP-RU, é um plano interinstitucional de articulação SUS e SUAS, que vai ser uma parte importante do que eu vou trazer para cá, para a nossa conversa, que eu já abri aqui. Então, eu fiz uma proposta para esse percurso, né, pensar em alguns caminhos, né, dentre os muitos, o Sérgio colocou alguns, mas aí eu vou trazer em especial duas experiências para pensar os caminhos de fortalecimento do que eu estou chamando da função preceptor, né? E aí eu propus um dos muitos caminhos possíveis, né, para a gente poder fazer uma reflexão nesse período agora, onde para compor com que isso que eu estou chamando da função preceptor, né, como é que a gente pode formar preceptores, pensar alguns elementos para a construção dessa formação, né, a formação em saúde, esse compromisso tão central do Sistema Único de Saúde, o trabalho em saúde, o trabalho em equipe e o conceito de integralidade no Sistema Único de Saúde, pensar também algumas ferramentas, né, algumas chaves de leitura, a ampliação da clínica, o trabalho colaborativo, a intersetorialidade e a educação permanente, né, para a gente poder ter algum instrumental para falar da formação desse preceptor. Aqui eu vou estar sempre falando, pensando, né, a formação dessa trabalhadora e desse trabalhador numa perspectiva orgânica e na experiência que eu tenho, sobretudo a partir da atenção primária e do território. Esse é o meu lugar. Eu estou há 15 anos na atenção primária. Eu fiz uma escolha, inclusive, de mesmo quando lidando com as questões da saúde mental, de não estar na saúde mental especializada, de estar na saúde mental generalista, no caso da atenção básica, da atenção primária. Então, é uma escolha de vida, de carreira, então é desse lugar que eu vou falar. E vou fechar com duas experiências, né? A experiência da residência multiprofissional de atenção básica e do plano de atuação com as equipes de consultório na rua, os abrigos do Sistema Único de Assistência Social e das unidades de abordagem, né, para as pessoas que estão em situação de vulnerabilidade, e as ações de um programa de qualificação da atenção primária do Distrito Federal, que está em curso, o programa Qualis APS, onde as ações de educação permanente contam com as ações dos preceptores e dos residentes como um dos eixos de sustentação dessa agenda. Eu quero começar, né, o percurso que eu estou propondo, né, nessa aposta radical que é a educação interprofissional, né? Do quanto que a gente não é, nunca foi formado para trabalhar. Tudo que a gente está defendendo aqui é absolutamente contra-hegemônico, né? A educação que vai partir do território, uma educação que parta do pressuposto de uma escuta da população, trazendo a população para dentro da clínica, tudo isso é absolutamente fora do que a gente, em geral, vai ver, seja num curso de medicina, de enfermagem, de psicologia, de educação física, de fisioterapia. A gente é formado, sobretudo, para pensar o trabalho num desenho ambulatorial, que tem um hospital como centro, até hoje, né, mesmo com todo o reforço da atenção primária que a gente já faz há algumas décadas, mas isso ainda é muito forte para nós. Então, a gente poder ter estudantes de diferentes cursos, né, num percurso de residência, mediados por professores, né, por preceptores, que são de diferentes formações, para agir e interagir em conjunto, é algo bastante significativo, contra-hegemônico, e eu estou escolhendo aqui a palavra radical, de uma certa maneira, né, porque é uma aposta radical na diferença. Assim como a educação, né, que a gente está propondo, é uma educação que valoriza o trabalho em equipe, a integralidade, que é um tema que eu vou abordar bastante, tanto no seu conceito quanto na prática, e que respeita a especificidade de cada profissão, mas, sobretudo, na produção de uma prática em comum, né? Como é que a gente faz convergir as ações das práticas em saúde, levando em consideração a experiência dos preceptores, e como é que a gente pode fazer com que o preceptor componha com um processo formativo, um processo de construção do Sistema Único de Saúde, que vá nessa direção que a gente tanto quer, que a gente tanto aposta, né? Primeiro sobrevoo, falar um pouco do trabalho e do trabalho em saúde, né? O trabalho da preceptoria, eu acho que é importante. A gente teve, sobretudo no início da reforma sanitária, né, uma visão bastante significativa, em especial a partir do Ricardo Bruno Mendes Gonçalves, né, da ideia do trabalho, do que é o trabalho em saúde, de retomar isso para
para além de uma ideia de algo que é uma missão, de que é alguma coisa que vai sobrepor o humano, né? Trazer isso para uma base concreta, que me parece significativo da gente também tangenciar a nossa discussão, e pegando algumas discussões do trabalho em saúde, né? Pensando o trabalho numa concepção mais geral, pensar o trabalho, né, como algo que transforma, tanto a ação do homem de transformar a natureza, né, os outros homens e a si mesmo, quanto uma forma de construir as condições, né, necessárias, tanto para a sobrevivência, quanto para o que a gente chama de humanidade. Hannah Arendt tem um termo que eu gosto muito, uma categoria, que é o amor mundi, né, que é o quanto que as nossas ações, que as nossas escolhas colocam em curso o mundo que a gente deseja, né, o compromisso que a gente tem com o mundo. Então, o trabalho em que pese seja, de fato, né, envolvido com isso que eu estou trazendo, que alguns autores vão ilustrar para a gente, né, a ideia da venda da força da mão de obra, mas ele também é alguma coisa que nos constitui. E aí, passando para uma perspectiva com o Emerson, né, com o Emerson Mery, tem um trecho, né, o trabalho é, antes de tudo, uma praxis que expõe a relação homem e mundo, um processo de mútua produção. Então, o nosso trabalho como trabalhadores em saúde, como preceptores, como formadores, é algo que fala da nossa aposta, né, em qual é o mundo que a gente quer. O Sistema Único de Saúde, ele é, sobretudo, uma aposta num desenho de sociabilidade, num desenho de mundo, de troca entre a sociedade e o trabalho da preceptoria. O formador do Sistema Único de Saúde carrega isso de maneira muito forte no seu dia a dia, no seu fazer, né? Então, o trabalho em saúde, ele é sempre, isso é muito interessante, né? Porque, de fato, ele é sempre na perspectiva da singularidade, né? Não é algo que a gente consegue colocar num modelo industrial. O trabalho em saúde, o trabalho da preceptoria, o trabalho de formar pessoas é sempre algo muito mais próximo a um trabalho artesanal, do artesão que conhece todas as suas a matéria-prima, conhece tudo que são os meios necessários para constituir o seu lugar como formador. Então, o trabalho em saúde sempre vai se dar nessa perspectiva da singularidade das pessoas, das famílias, dos territórios e das comunidades. Ele é sempre uma construção, ele nunca é nada pronto. Nós vamos aqui sempre, Sérgio já colocou essa perspectiva, eu vou reforçar muito ela, tudo que a gente falar aqui é numa perspectiva de uma conversa, a gente vai se valer do que a gente tem de conhecimento estruturado, mas é sempre numa perspectiva de tentar enriquecer o debate, de tentar trazer elementos para nos fazer refletir, nunca algo fechado, algo que já está pronto, né? Vocês sabem muito bem disso. Ele depende sempre da ação humana, né? Ele vai estar sempre envolvido, trabalho em saúde, inclusive trabalho como preceptor, né? Pelas escolhas, pensando o cuidado como valor, como muito, muito bem defende a professora Rosane Pinheiro, do Instituto de Medicina Social, do LAPS, do Laboratório de Integralidades. A ação humana, a ideia de cuidar, numa certa perspectiva, é uma ideia de um valor a ser defendido, né? E um valor a ser defendido de uma maneira política, né? Sobretudo política. Política no sentido de qual é o mundo que a gente quer, qual é a saúde, qual é o educando que a gente quer, qual é o profissional de saúde que a gente quer e qual é o preceptor que a gente quer ser, né? Então, cada modelo de atenção vai construir um objeto e objetivo diferente. A gente sabe muito bem disso, é absolutamente comum, né? Já indo para o próximo ponto, é bastante comum no nosso dia a dia que a gente tenha características diferentes e divergentes na mesma unidade de saúde, né? Na mesma equipe de saúde. Então, o trabalho em saúde é algo que tem a ver com a diversidade, e a gente precisa lidar com essa diversidade, com preceptores, e formar profissionais, tanto para lidar com a diversidade, quanto para lidar com algo que é muito presente na formação em saúde, tanto para o preceptor quanto para o residente, no nosso caso, que é a ideia da frustração, né? De como é que a gente forma pessoas para também saber lidar com a frustração, que é da ordem da vida, né? A vida, assim como o trabalho, ela é uma construção, ela é sempre dada pela incompletude, e a gente precisa formar pessoas, e precisamos nos formar também como preceptores para lidar com essa incompletude, né? É um elemento importante para a gente pensar o trabalho em saúde. Outro ponto importante para essa nossa discussão, a meu ver, é pensar o que muito nos trouxe a Marina Peduzzi nos seus estudos sobre o trabalho em equipe,
né, onde ela vai trazer a equipe, né, como uma necessidade e um problema ao mesmo tempo, né? Algo que não tem a ver com, necessariamente com uma contradição, mas com características que o trabalho em equipe traz, né? Ao mesmo tempo que ele traz excelentes soluções, porque a ação com um fenômeno complexo como é a saúde nos traz, também coloca o problema que é o da convivência, né? O do viver com. Então, nessa perspectiva, nunca vai existir uma profissão que seja capaz de lidar, né, sozinha, da complexidade que é o trabalho em saúde, que é o fenômeno de saúde de uma maneira geral. O desenvolvimento, né, o trabalho em equipe ajuda a gente a desenvolver e ampliar o conhecimento sobre saúde, sobre as equipes, sobre nós mesmos, né? O trabalho em saúde traz esse a mais para a gente, esse benefício. Em geral, quando a gente cuida, a gente também, como sempre o cuidado é em relação, a gente também cuida da gente mesmo. Quando a gente forma, como formar é sempre em relação, a gente está sempre formando a gente mesmo, né? Então, ele tem também uma dimensão, o trabalho em equipe traz a dimensão da especialização, que o Sérgio também trouxe de um lugar muito interessante, que é da gente ter o conhecimento, né? O conhecimento sobre a cultura, conhecimento sobre o território, conhecimento teórico, mas também o conhecimento sobre as relações, sobre as nossas emoções, sobre os nossos comportamentos, o conhecimento sobre o que nos afeta. É fundamental para quem vai formar ter esses conhecimentos de uma maneira mais ampla, mais sofisticada, né? Na mesma medida, né, pensar o grupo, pensar os agrupamentos, nos quais a diferença, às vezes, é vivida como algo mortal, como um problema, onde o viver junto, e todo mundo que está aqui, ou já teve, se tudo estiver correndo bem, ou ainda está, ou vai estar em algum momento, onde o trabalho em equipe pode significar sofrimento, né? Pode também significar uma diferença, ou a experiência da diferença como algo problemático, né? Onde o outro, o colega, o preceptor ou o residente, né, pode ser depositário de tudo aquilo que é de ruim, né, como aquilo que impede a gente de desabrochar. Então, o trabalho em equipe vai ter sempre esses elementos trabalhando junto. Como, não, insisto nisso, porque isso é importante na obra da Marina e no aprendizado com a Marina Peduzzi. Não vistos como uma contradição, mas visto como uma tensão que é constituinte do trabalho. Né? O Christoph Dejour também ajuda a gente a pensar o prazer e o sofrimento no trabalho de uma maneira muito interessante. Então, não é prazer ou sofrimento, é prazer e sofrimento. O mundo do trabalho é composto disso, porque a vida é composta de prazer e sofrimento ao mesmo tempo. Não é uma coisa a ser superada, né? É um elemento que constitui a vida, por isso constitui o trabalho, e com o qual a gente tem que lidar, inclusive ensinar a lidar com isso e aprender a lidar com isso nesse processo. A Marina traz um elemento, duas formas de entender esse trabalho que me parece interessante, um que ela vai chamar de equipe agrupamento e uma outra que ela vai chamar de equipe integração, né? No que a Marina chama de equipe agrupamento, ela vai falar que é um trabalho em equipe, né, um trabalho em equipe em saúde, onde eu tenho a justa posição de ações e o agrupamento dos agentes. Né, não tem nenhum grau de interação. A ideia de interprofissionalidade, de profissões que se permeiam, não tão presente nesse tipo de equipe descrito pela Marina. E, claro, um tipo de equipe mais propensa a produzir sofrimento. Num outro pêndulo dessa balança, ela vai colocar o que ela chama de equipe integração, que são as equipes que conseguem tanto articular suas ações quanto integrar os seus agentes, né? E aí eu já vou falar de algumas formas para a gente pensar em algumas ações concretas para a gente integrar. Trabalho em equipe, integrar equipe e território, integrar preceptor e o residente, né? E aí, em cima dessa perspectiva da integralidade, impossível não citarmos o professor Rubem Matos, que nos deixou há pouco tempo, mas com uma história, um percurso fundamental para a saúde pública, para a saúde coletiva, para a reforma sanitária brasileira, onde o Rubem Matos vai trazer para nós três perspectivas da integralidade que me parece oportuno a gente voltar a elas, né? O primeiro, que é uma certa integralidade do olhar, né? O que ele vai chamar da medicina integral, e aqui medicina não só para o médico, né? Pensar o cuidado em saúde, mas sobretudo o olhar do profissional de saúde, o olhar do preceptor, o olhar do residente,
que vai produzir uma crítica, uma atitude fragmentária, né? Que vai olhar para o sujeito nas suas múltiplas dimensões, que vai olhar para uma família, para uma comunidade, nas suas múltiplas dimensões, né? Que vai apostar muito fortemente no encontro do profissional de saúde com o usuário, no encontro do preceptor com o residente, como uma forma de construir esse olhar integral, né? E isso é algo que não é natural. O ser humano tem pouca coisa na existência humana que a gente pode chamar de natural. Quase tudo no ser humano é construído a partir da relação, do aprendizado, da relação dele com o ambiente. Então, esse olhar integral não é algo interno do humano, é algo que a gente vai construir em relações formativas, inclusive a partir dessa relação do preceptor com o residente. O segundo sentido que ele dá para a ideia de integralidade é a integração entre clínica e epidemiologia, né? Na integração entre um olhar para a clínica, um olhar para os elementos que vão constituir a clínica e um olhar para o território, um olhar para a epidemiologia, porque as pessoas precisam por um território para juntar, né, a clínica com a epidemiologia, no sentido de juntar a necessidade orgânica do território, os impactos epidemiológicos que cada território tem com a clínica, para a gente ter ações mais resolutivas. E um terceiro é o que a gente pode chamar de integralidade na perspectiva dos serviços e das políticas públicas. E é sobre isso que sobretudo a primeira experiência que eu vou mostrar vai falar muito, em especial da integração SUS e SUAS. Então, a integralidade, nesse terceiro sentido que o Rubem Matos vai nos trazer, tem a ver com a integralidade de políticas públicas, de serviços diferentes, de pensar um olhar mais plural para a realidade, no sentido de integrar elementos diferentes das políticas públicas do território no qual a gente trabalha. Já entrando agora no que eu chamei de chaves de leitura, formas de poder trabalhar, de poder atuar nessa perspectiva da integralidade, eu vou trazer aqui a ampliação da clínica, o trabalho colaborativo, como a gente conhece internacionalmente, e como a gente vem trabalhando no cenário nacional com o termo apoio matricial, a intersetorialidade e a educação permanente como chaves de leitura para produzir essa leitura e essa aposta radical, né, na integração, como a gente viu ainda há pouco, nas práticas dos preceptores e dos residentes, né? Então, os primeiros pressupostos para a gente pensar a ampliação da clínica é pensar a autonomia, né, uma categoria tão importante para nós, profissionais de saúde, preceptores, residentes, trabalhadores do campo de saúde de uma maneira geral, né, que a gente quer produzir autonomia, mas a autonomia, em especial quando a gente vai olhar para o trabalho do professor Roberto Canori e vários outros, né, o Boventura de Souza Santos, o Edgar Morin, eles vão trabalhar autonomia não na perspectiva de fazer alguma coisa sozinho. Esses autores vão trabalhar autonomia muito pelo contrário, vão falar de autonomia como depender de muitas coisas, né? É mais autônomo quem tem mais recursos, quem tem as suas conexões ampliadas. Então, uma parte muito significativa da ideia de ampliar a clínica, do trabalho do preceptor, quando a gente pensa em gerar autonomia do residente, gerar autonomia, produzir autonomia em relação aos usuários, é aumentar o número de recursos dessas pessoas. Isso é autonomia na perspectiva desses autores que eu acabei de citar. Um outro pressuposto importante para nós é redução de danos, e aqui não redução de danos numa perspectiva de pensar a clínica para quem tem problema na relação com álcool e outras drogas. Estou falando aqui de redução de danos na perspectiva da atenção primária, sobretudo a redução de danos na sua perspectiva mais radical, que é no atendimento, no acompanhamento de crônicos, né? Então, pensar redução de danos, sobretudo como uma atitude ética do cuidado, de construir todas as suas apostas clínicas, toda a construção clínica, numa relação direta, levando em consideração, tornando sempre tanto o residente quanto o usuário um interlocutor legítimo. As pessoas conhecem e sabem sobre as suas demandas. Se a gente não escuta as pessoas,
não parte desse processo de escuta, na radicalidade que a alteridade nos traz, que a redução de danos nos traz, para que a gente possa incorporar as nossas ações educativas, as nossas ações clínicas. E eu, como vocês estão percebendo, eu raramente vou separar uma coisa da outra, porque, para mim, a clínica sempre está na perspectiva da educação, sempre tem uma perspectiva formativa, seja com o residente, seja com o usuário do SUS. Se a gente não faz essa aposta, a gente perde uma oportunidade. E um outro pressuposto, para mim, importante quando a gente fala da ampliação da clínica, é pensar os serviços de baixa exigência. Né? Então, a gente formar os trabalhadores, os residentes, e formarmos a nós mesmos, sempre com essa pergunta de fundo ético também. Né? As minhas ações são inclusivas ou são includentes? O que eu coloco como pressuposto para a minha clínica, para o meu trabalho, para ser um formador, inclui ou exclui as pessoas? Disso fala a ideia de pensar um serviço, um aprendizado, uma clínica de baixa exigência. Indo agora para o trabalho colaborativo, eu acho que tem aqui um elemento muito importante que eu quero reforçar junto aos colegas formadores, aos colegas preceptores, que é a importância e o quanto a gente já tem acumulado com os fóruns de território para poder realizar o apoio matricial, o trabalho colaborativo, como a gente conhece internacionalmente. Né? Então, quando eu falo do trabalho colaborativo, do apoio matricial, eu estou sempre falando que as ações em saúde vão ter duas dimensões, né? Uma dimensão clínica e uma dimensão pedagógica, né? Onde a ação em saúde vai ter sempre um caráter de transmitir as habilidades e as competências que eu tenho como formador e como profissional de saúde. E eu vou já elencar alguns elementos, algumas práticas possíveis para a gente realizar o trabalho colaborativo ou apoio matricial, mas a gente está sempre falando de uma palavrinha de ouro aqui, né? O compartilhamento. Né? Compartilhar responsabilidades, saberes e fazeres. E as duas formas mais importantes que a gente conhece na literatura são a partir da consulta compartilhada e a partir dos fóruns de territórios que discutem casos, né? Fóruns que juntam a saúde, junta a atenção primária, a atenção secundária, a saúde mental, os CRAs, os CREAs, a educação, os órgãos de garantia de direito em espaços colaborativos para que a gente possa ter múltiplas dimensões das pessoas que a gente atende, sempre tendem a ser, a gente já tem uma construção sobre isso, espaços formativos muito interessantes. Então, algumas práticas do trabalho colaborativo, né? A primeira, como eu já falei, o atendimento compartilhado, como a forma que a literatura mais vai falar, e essa forma de ensino-aprendizagem vai se construir da melhor maneira, né? O atender junto, o fazer junto como uma forma, uma prática desse trabalho colaborativo se constituir e também na perspectiva do trabalho do preceptor. Né? A discussão de casos clínicos, né? A qualificação de temas relevantes para as equipes com as quais a gente trabalha, a construção de protocolos para as equipes que a gente apoia, o suporte à incorporação de novas práticas, né? Seja de grupos terapêuticos, grupos educativos, técnicas de escuta, aproveitar que agora estamos no Setembro Amarelo, a construção de espaços de acolhimento para a questão da saúde mental e da prevenção do suicídio. Enfim, várias técnicas, várias possibilidades que a gente tem para incorporar novas práticas, construir novos protocolos, também para dar suporte à construção de projetos terapêuticos singulares, suporte para projetos do território, né, projetos de relação com o território, análise de fila de espera para especialidade, análise de encaminhamentos da equipe de saúde da família ou da atenção primária para atenção especializada, fomento e ocupação dos espaços de controle social, dos espaços onde a gente tem a sociedade também incidindo nessa agenda, né? Da agenda do SUS e, por consequência, uma formação para o SUS com a sua dimensão política, né? Os apoios às necessidades mais prementes da estratégia de saúde da família, cadastramento, acolhimento, territorialização, estratégia de sala de espera, enfim, diferentes estratégias para a gente poder olhar esse processo formativo de uma maneira mais complexa e com múltiplas ferramentas para a gente realizar o nosso trabalho como preceptores e como residentes também, né? Como trabalhadores do SUS de uma maneira geral, e fechando essa dimensão, né, trazer a educação permanente no SUS, né, aquela educação que vai ser sempre construída na perspectiva da gente pensar que tudo que vai ser objeto das formações que a gente vai estar
construindo, propondo, precisam emergir do processo de trabalho, né? O cotidiano de trabalho do SUS é o que vai ser mandatário para a construção das nossas propostas formativas, da educação permanente, no seu sentido mais importante para nós, né? Como eu tinha dito, vou trazer duas experiências. O primeiro é do plano de ação interinstitucional, POP-RUA, aqui do Distrito Federal, e as ações de educação permanente do programa Qualis APS, que é um programa de qualificação da atenção primária do Distrito Federal. O primeiro, o plano interinstitucional, é uma parceria da Secretaria de Saúde, da Secretaria de Desenvolvimento Social, DF, da Sociedade Civil e da Fiocruz Brasília, para uma atuação que começa, tem o seu primeiro momento ali na pandemia, né, de setembro a novembro de 2020, algo que era para ser uma ação emergencial, que envolveu três programas de residência da Fiocruz Brasília, totalizando 122 residentes, né? Os programas de medicina de família e comunidade, multiprofissional de atenção básica e gestão de políticas públicas de saúde, onde nós fizemos uma formação específica, 4 aulas preparatórias, de 4 horas cada uma, né? E a supervisão quinzenal do núcleo que eu coordeno junto com a professora Fabiana Damasio, que é o NUPOP, né? Na Fiocruz Brasília. E um segundo momento, que a gente está aí hoje, foi o seminário de práticas da segunda turma, né? Onde a gente faz uma... virou obrigatório, então, hoje, né? É uma participação obrigatória da residência multiprofissional de atenção básica. Todos os residentes vão passar por esse plano de ação interinstitucional. Então, são 3 entradas por ano, de 3 meses de atuação, e um grupo de 30 residentes. A cada 3 meses entra um grupo de 30 residentes para fazer as ações com o mesmo processo de formação anterior que eu descrevi, né? Então, o plano de ação tem 2 linhas prioritárias. A retaguarda especializada para os espaços de acolhimento institucional, com um turno semanal, né? Nos abrigos e com as equipes de abordagem social, né? Então, são os abrigos onde a população em situação de vulnerabilidade está acolhida. E uma segunda linha de trabalho com as atividades voltadas para as pessoas que não estão abrigadas, para quem está de fato na rua, que são as atividades, um turno semanal também, em ações na rua, literalmente na rua, com as equipes de consultório na rua. Então, nos abrigos, né, as atividades dos residentes nessa ligação entre saúde e assistência e proteção social, né, tem a ver com orientação e qualificação das equipes dos abrigos, tanto a equipe técnica, educadores, quanto com a direção, que tratam desde uso da EPI, melhores estratégias de isolamento sintomático, onde tivemos os piores momentos da pandemia, atendimentos individuais em grupos, atividade de atenção psicossocial para dinamizar o estresse no espaço de abrigamento, usando técnicas de respiração e relaxamento, mediação de conflitos, gerenciamento de crise, atendimento a pessoas com transtornos mentais descompensados, acolhimento aos trabalhadores. Então, foram múltiplas ações, vou mostrar algumas fotos aqui. E a segundo grupo de atividades fazendo apoio clínico, né, para as pessoas que estavam em situação de rua, no apoio às equipes consultoriais na rua do Distrito Federal, né. Alguns dos efeitos, né, que eu trouxe o link, mas é só botar no Google, né, ou mesmo onde a gente está vendo aqui, assistindo esse webinário, no site, no YouTube, o canal do YouTube da Fiocruz, estão lá os seminários do plano de ação. Então, alguns efeitos que a gente já vem percebendo na prática dos residentes e, claro, também dos seus formadores, né, é uma maior discussão dos encaminhamentos. Então, como é uma residência de atenção básica, né, na atenção primária à saúde, a gente vem discutindo cada vez mais qual é o limite, em especial no campo da atenção psicossocial, qual é o limite, que tipo de sofrimento psíquico fica na atenção primária, né? Porque a gente vai fazendo essa discussão na relação com SUAS, com equipamentos, que tem sido um tubo de ensaio muito interessante para nós. Uma aproximação entre os campos da saúde e da assistência social, da proteção social, SUS e SUAS, tem tido efeito muito interessante na construção de estratégias de baixa exigência, né? A evasão dos abrigos passou a diminuir, porque as equipes, sobretudo o trabalho dos enfermeiros e dos preceptores, e da relação com as unidades básicas de saúde, que ficou muito mais estreitada, como eu falei, essa aproximação entre a atenção primária e os abrigos, vai fazendo com que os abrigos estejam muito mais qualificados para reconhecer sinais e sintomas
para conseguir ter mais tranquilidade, inclusive, para pensar quando encaminhar, quando dá para ter o apoio do residente. Então, tem sido uma estratégia para baixar a exigência de permanência nos abrigos, porque a gente qualifica as equipes técnicas dos abrigos. E, no campo das práticas, uma adesão muito interessante à técnica de respiração e mediação como estratégia de cuidado, e diminuição da ansiedade, do estresse e para mediação de conflito, né? Então, um trabalho da educação física e da enfermagem no campo da educação e saúde muito interessante. Aqui eu trouxe cartaz desse evento que eu estou descrevendo, que aconteceu hoje pela manhã, que é um seminário onde os residentes e os preceptores, mas na maior parte os residentes, vêm falar das suas práticas nesse plano, né? Das suas práticas concretas. Aqui eu trouxe algumas fotos para mostrar essas práticas, né? Que o primeiro dia, seu abrigo no autódromo Nelson Piquet, foi um abrigo para 800, para 200 homens, né? no período da pandemia, foi desmontado, acho que março desse ano, né? Que é o primeiro dia de chegada dos residentes. Aqui as ações com arte, como os colegas já revelaram, a arte é sim de meu interesse, eu tenho inclusive uma especialização nisso, e foi muito importante na minha clínica, enquanto eu estava mais diretamente atuando como psicólogo, seja em CAP, seja na atenção primária, seja como formador, seja na equipe de consultório na rua, aonde quer que eu estive, de fato, a arte fez parte da minha vida, mas não só da minha, como vocês podem ver, biblioteca, sala de televisão, pintura, em todos os lugares, né? Aqui as residentes fazendo o acolhimento das pessoas que chegavam. Aqui o nosso querido, vou sempre citar o nome dele, porque é uma figura que merece sempre ser citado, Gilberto, nosso educador físico, uma figura-chave nesse momento, hoje está conosco na residência multiprofissional de atenção básica como um tutor, né, fazendo atividades lúdicas, aí nosso Gilberto, fazendo as atividades no abrigo, né? E, claro, isso provoca todo o espaço de formação, os tutores, todo mundo num trabalho colaborativo, como eu já trouxe essa dimensão, e eles aprendendo aqui, aprendendo as técnicas de shiatsu, né? Aqui estratégia de respiração também, pelo Gilberto fazia roda de 60 homens, de 50 homens, era sempre muito impressionante, né? Quando acabou o primeiro, em novembro de 2020, ninguém queria deixar ele sair da experiência, porque de fato foi muito impactante para as equipes dos abrigos essa participação, assim como o fortalecimento das equipes de consultório na rua, né? Mais trabalhos dele como educador físico, né, junto aos abrigos. Aqui os espaços de assembleia, que eram também organizados pelos residentes, né, sempre na parceria com os preceptores, no fortalecimento, né, do controle social dos espaços. Essa é uma foto de uma oficina, né, para falar das emoções com as crianças nos espaços de acolhimento institucional. Essa é uma outra foto, aqui já na varanda, né, do mesmo espaço de acolhimento, mas também uma oficina com as residentes falando, uma oficina também para poder falar das emoções, espaço muito interessante, e uma mediação muito significativa da relação das famílias com as crianças, né, um apoio, um suporte para as equipes do abrigo nesse sentido. Esse é um grupo de alimentação saudável feito pelas nutricionistas, né? Como era possível comer de maneira saudável sem precisar ter que gastar muita grana. Aqui uma ação só feita com as mulheres, o abrigo de mulheres, né? Numa ação em rede, né, para o cuidado da álcool e drogas, mas especificamente para as mulheres, onde tinham nos kits de redução de danos o absorvente, o preservativo feminino, o gel lubrificante, então coisas que entravam numa agenda da mulher que as residentes e os preceptores, claro, puderam acender muito mais na relação, ou iluminar muito mais essa relação para dentro dos abrigos. Aqui uma atividade com dos residentes também, para que as pessoas que estavam acolhidas pudessem saber aonde buscar o cuidado, né? O que é para ficar na UPA, o que vai para o hospital, o que fica na unidade básica, o que fica em cada... As pessoas iam colando as tarjetas, a gente ia fazendo uma atividade educativa dentro do abrigo, né? E essa é uma atividade com as mulheres, com um passeio das residentes no Parque Água Mineral, que é um parque aqui do Distrito Federal, um passeio para um dia que as mulheres saíram, né? As mulheres estavam acolhidas, saíram para fazer esse passeio num espaço de descontração, também uma ação tocada pelas residentes
e, claro, com a participação dos preceptores. E, para fechar, né, o programa Qualis APS, a experiência do programa Qualis APS, que é um programa, como eu já disse, de qualificação da atenção primária do Distrito Federal, começou em 2018, mas efetivamente em 2019, e ele tem quatro eixos, né? Um primeiro eixo, que é um eixo de monitoramento e avaliação, que é um eixo que constrói todo um programa de monitoramento e avaliação, muito, muito semelhante ao PEMAC, que é o Programa de Melhoria do Acesso da Qualidade, com suas especificidades, é claro, mas construir um conjunto de padrões de qualidade e planos de ação para as equipes de saúde da família e para as equipes de NASF, que são exatamente sobre esses planos de ação e sobre esse trabalho, baseado nas evidências levantadas, né, pelos padrões de qualidade, onde as equipes da atenção primária do Distrito Federal vão melhor ou vão, não vão tão bem, que a gente foi construindo as ações de educação permanente, além desse eixo de monitoramento que vai revelando a quantas anda a atenção primária do Distrito Federal, dois eixos de formação, um curso de formação de gestores e de gerentes, né, da atenção primária, pensando no recurso de gestão das unidades de saúde, e um terceiro eixo, que é a formação de trabalhadores, um curso de aperfeiçoamento em estratégia de saúde da família, que eu coordeno, junto ao programa, além das próprias ações de educação permanente, e o eixo 4, que é um eixo transversal, que é o eixo de comunicação, que vai dando visibilidade a tudo que a gente vai levantando e produzindo. Então, as ações de educação permanente foram construídas em três níveis, né? Um primeiro nível, um conjunto de oficinas junto ao que a gente chama de nível central da atenção primária, junto à secretaria, para a gente alinhar o que a gente está chamando de educação permanente, mas o tempo todo bebendo no próprio programa, né? A educação permanente vai beber nos indicadores, nos padrões de qualidade que o próprio programa revela, né? O que da saúde da mulher tá indo bem, o que da saúde do idoso, o que das ações de promoção de saúde, o que das questões de saúde mental, o que das questões da atenção primária como um todo, o que vai indo bem em cada região de saúde. Aqui no Distrito Federal nós temos 7, é trabalhado singularmente por região de saúde. Então, nós olhamos para isso a partir do eixo de monitoramento e avaliação. Um segundo extrato com oficinas, já incluindo tanto o nível central quanto os núcleos de educação permanente das regiões de saúde, os apoiadores institucionais e os programas de residência do HUB, do Hospital Universitário, da UNB, da Fundação de Ensino e Pesquisa, que é da Secretaria de Saúde daqui do Distrito Federal, e da própria Fiocruz Brasília, para poder fazer as oficinas já num âmbito territorializado. E um terceiro nível, que é o que a gente vai começar a partir de novembro, que são oficinas que vão acontecer com esses mesmos atores, mas dando muito foco aos núcleos de educação permanente, aos apoiadores institucionais da Secretaria de Saúde e aos programas de residência no âmbito da unidade de saúde. Aí nós já vamos para a unidade de saúde. E aí, como eu tinha falado, para fechar a minha apresentação, a sustentação das ações de educação permanente, elas são feitas nos núcleos de educação permanente, nos apoiadores institucionais, mas, sobretudo, aquilo que vai dar consistência e tem no maior grau de capilaridade, que são os preceptores e os residentes, né? Desses quatro programas de residência que eu mencionei, né? Da própria Fiocruz, da UNB, do Hospital Universitário e da Fundação de Ensino e Pesquisa da Secretaria de Saúde, né? Então, esses quatro programas de residência colocam um número significativo de residentes no território, onde a gente levanta as demandas, né, a partir dos planos de ação que as equipes montaram, a partir dos padrões de qualidade, né? Isso vai como referência para os gerentes das unidades básicas que estão recebendo a formação do curso, como eu já mencionei, assim como para os trabalhadores e para as instituições de ensino e pesquisa, os residentes e estagiários que lá estão, para as referências dos núcleos de educação permanente, o que vai retornar, né, sobre a forma de espaços educacionais, pílulas de resultados de autoavaliação na perspectiva da comunicação, seminários de boas práticas, mostras de ação da atenção primária à saúde, um conjunto, a gente vai ilustrando, iluminando, jogando luz sobre as boas práticas, em especial, né, com o suporte de trabalho dos residentes e dos preceptores, para dar consistência e, sobretudo, capilaridade a esse programa de qualificação da atenção primária do Distrito Federal. Para fechar, eu sou do Rio de Janeiro, não mencionei isso antes, e eu tenho usado bastante um poeta que é amigo também, que é o Chacal,
dele é Ricardo, mas todo mundo conhece como Chacal, onde o Chacal tem um poema que me parece interessante para esse momento, para pensar a preceptoria, para pensar o trabalho de saúde, para pensar o lugar do formador. Né? O Chacal vai dizer para a gente, só o impossível acontece. O possível apenas se repete, se repete, se repete. Então, de fato, o que a gente está propondo para nós, o lugar do preceptor, é um lugar difícil, de um trabalho árduo, precisa ser sistematizado, que precisa de um curso como esse para ter uma formação sistematizada, para a gente ir para além do senso comum. Né? Nós não podemos formar preceptores numa ideia de notório saber, né? A gente precisa entender quais são as competências, quais são as habilidades, quais são as atitudes para ter um preceptor, mas, sobretudo, a gente precisa de um olhar na perspectiva que o SUS nos cobra, né? Que é um olhar, como diz o Chacal, do impossível, o olhar do não hegemônico, né? Mas, fechando de fato, como nos ilustra o Chacal, apenas o impossível acontece. A gente precisa se mover por aquilo que faz o sangue da gente ferver, a formação faz isso, o Sistema Único de Saúde faz isso, né? E, sobretudo, compor para um grau de sociabilidade da sociedade brasileira mais justo, mais igualitário e mais fraterno, é algo importante, está na nossa carreira, está na carreira do preceptor e é algo que vai fazer parte do que a gente vai deixar para a sociedade como uma contribuição. Muito obrigado e atento aqui às nossas trocas e dúvidas e, enfim, à discussão. Nossa, Marcelo, vou respirar aqui para poder acalmar o coração com todo o movimento que você trouxe, né? Para mim e para todos que estão aqui nos ouvindo, queria começar dizendo que você e Sérgio fazem um convite logo na abertura das falas de vocês, que é muito semelhante. Né? Sérgio usa a palavra ousadia e você usa a palavra radical. Então, na verdade, quando a gente fala, né, da preceptoria, a gente está falando de ousadia radical. Né? Não tem sustentabilidade, eu acho que nós pensamos assim, por isso a gente está junto, não tem sustentabilidade da formação e do cuidado em saúde sem a presença desse sujeito, que é especial, específico, ao mesmo tempo que ele é um artesão com seu ofício, ele também precisa ter uma identidade profissional reconhecida e valorizada nesse caminho, esse curso, né, se apresenta, inclusive, para trazer, né, para todos que estão juntos, né, participando, a certeza do seu saber, da sua capacidade, da sua competência, e de que não tem nada pronto, a gente está aprendendo no processo, e essa humildade do não saber faz parte da ação do preceptor, faz parte dos seus atributos, né? Porque o tempo todo a gente está em ato, aprendendo e ensinando, como vocês disseram, né? Do início ao fim das falas de vocês. Então, queria primeiro dizer que me senti absolutamente feliz, contemplada, convidada e caminhando junto com vocês nesse sentido. Queria dizer para o Francisco, especialmente, né, parceiro aqui do Comitê de Condução, que, nossa, vou chamar ele de Chico, que a gente se trata. Pois, Chico, a gente teve nas duas falas, atravessamos todos os 9 eixos do curso. Né? Nós fomos da atenção à saúde aos valores profissionais, passamos por gestão e saúde, passamos por educação, pela comunicação, pelo trabalho em equipe, pela promoção em saúde, pelos valores e princípios do SUS. Eu acho que a gente atravessou todos os eixos do curso nessas duas falas que foram absolutamente complementares. Eu espero que quem está assistindo perceba também dessa forma e que se sinta convidado a passear na sua trajetória do curso, buscando também, né, outras possibilidades de caminho e de conhecimento ao longo do curso.
Queria dizer que a gente está com um público que está flutuando, mas ele está contínuo aqui, perto de meia centena de pessoas. E para quem não pôde assistir, o vídeo vai ficar disponível em acesso aberto e sugiro que muitos de nós possamos estar assistindo. A professora Lina Barreto, nossa mestra aí na organização também dos componentes curriculares do curso, parabeniza ambos, especialmente o professor Sérgio, que é autor de um dos microcursos oferecidos. E eu vou começar tensionando aqui vocês com algumas perguntas que já chegam. Uma do professor Luiz Lobo, ela foi direcionada inicialmente, porque foi no intervalo da fala do Sérgio, para o Sérgio, mas eu vou devolver para os dois, porque com a experiência relatada do Marcelo, especialmente concreta e com as ações que ele nos traz, eu acho que ambos podem bater uma bola em relação a essa pergunta. A pergunta do professor Luiz Lobo é: como vocês analisam o problema e como lidam com a assimetria de conhecimento, linguagem e cultura entre o profissional de saúde e o paciente barra usuário do SUS? Então, acho que vocês dois atravessaram esse tema e queria ouvir os dois em relação a isso. Posso começar, então? Qual o nome do professor, Denise, que perguntou? Professor Luiz Lobo. Ah, professor Luiz, boa tarde, É um tema para mim muito caro, porque a minha especial atenção no cuidado é a entrevista médica, que é a conversa profissional que a gente traça com o paciente no início de uma consulta, E essa diferença de linguagem, cultura, na verdade, as diferenças, ela é o foco de toda a atenção médica, de toda a atenção profissional da saúde como um todo, não só do médico, E eu sempre digo aos meus alunos, quando eu falo sobre essas dificuldades das diferenças, não só das diferenças culturais, mas de todas as diferenças, que a gente atende pessoas diferentes, Eu sempre dou o exemplo do almoço no domingo na casa do namorado ou da namorada, Como que a gente é uma pessoa diferente nesse momento, E como que as pessoas são diferentes da gente, E eu chamo a atenção porque o que é que acontece hoje nas escolas das profissões de saúde, Os alunos, principalmente, eles lidam muito com o igual, Mas com o igual assim do umbigo, assim, bem menorzinho, assim, não é o igual, não é a mesma turma. Eu me lido bem com o pessoal da minha turminha, da minha panelinha, E por isso esse exemplo do almoço de domingo na casa do namorado, da namorada, Porque, assim, tem sempre um irmão ou irmã que está no quarto, que não sai, porque o mundo dela é ali o quarto. Então, assim, essas diferenças, a profissão, a gente se forma como profissional de saúde e a gente é profissional de saúde para lidar com pessoas, E pessoas são diferentes umas das outras, E se a gente quer escolher quais pessoas que a gente vai lidar, a gente não vai ser um bom profissional, porque primeiro que a gente vai ter que limitar, Colocar lá na nossa porta de atendimento assim, só atendo esses tipos de pessoas, Então, eu acho que esse é o desafio inicial de todo profissional de saúde. É inicial. Se ele quer ser profissional de saúde ou não, ele deve escolher nesse sentido. Quem não gosta de lidar com pessoas sabendo que elas são pessoas diferentes, cada uma é diferente da outra, e esse é o grande desafio, mas, ao mesmo tempo, é o grande barato do profissional. Deus me livre atender todas as pessoas iguais todos os dias. A mesma pessoa, Então, a grande questão, eu acho, é desafiador, mas é isso que nos faz ser profissionais de saúde, É isso que nos faz continuar sendo, continuar sendo, porque a gente
caminha junto, para usar o termo que eu coloquei lá, né? A gente caminha junto com pessoas bem diferentes. E o preceptor é mais rico ainda, porque são as pessoas que buscam a atenção à saúde e são os profissionais novatos que estão buscando a formação em saúde, que também são muito diferentes uns dos outros. Então, assim, eu acho que não há uma receita, pelo menos eu vejo, mas eu acho que é o nosso ponto inicial, o nosso desafio e o nosso grande barato, né, que é lidar com o diferente. É, como a Denise disse, a gente está de fato muito alinhado. Vou trazer alguns pontos do que o Sérgio trouxe, e de fato, o que o professor Luiz nos convoca, né, a trazer aqui algum comentário, é das coisas mais difíceis de se ensinar. Né? Porque, por isso que eu fiz uma escolha metodológica de tentar trazer algumas estratégias, e aí eu não conheço nenhuma melhor do que fazer junto. De estar junto, né, de atender com, porque isso é uma coisa que, como o Sérgio muito bem colocou, primeiro é uma predisposição da profissão. A profissão é uma profissão que exige relação, exige estar em relação, em que pese, como o Sérgio colocou, e agora a gente tem uma contribuição do algoritmo, né? O algoritmo nos ajuda a estar cada vez mais com igual do igual do igual. Quando eu não faço, o algoritmo faz por mim. O que o algoritmo faz por mim influencia também no que eu sou. Mas esse que é um elemento importante disso dessa provocação, vou chamar assim, do que o professor Luiz nos traz, assim, da gente encarar a diferença como o normal. É a diferença que nos constitui. A diferença não é uma dificuldade a ser enfrentada. A diferença é aquilo com a qual a gente vai lidar todos os dias. O esperado é o diferente. É a diferença. Porque, e aí o Sérgio está dando deu o exemplo do almoço, e eu gosto muito de uma imagem do Sócrates, que é a ideia do dois em um, né, de conversar consigo mesmo. O quanto que eu mesmo sou diferente de mim ao longo do dia. Eu tentei, para lidar com isso, eu tentei me apoiar no dejur para falar da questão do prazer e do sofrimento no trabalho, assim. Eu gosto e não gosto das mesmas coisas ao mesmo tempo. Eu gosto e não gosto dos meus pacientes ao mesmo tempo. E é isso que é a riqueza, é isso que nos faz sujeitos mais interessantes do que alguém que está interessado naquela imagem, vou usar de novo as mídias sociais, de nos tornar sujeitos que ou são só felizes, ou são só tristes, ou são essa dicotomia... ela não compõe muito bem com a realidade, ela não encontra bons pares na realidade. Então, só para falar que me alinho muito ao que o Sérgio colocou e essa questão que o professor Luiz nos colocou, me parece bastante importante, também, como o Sérgio disse, ela me parece central, absolutamente, é o pontapé inicial para a gente saber se o sujeito é dado para o ramo, se será alguém do ramo, né? Porque a gente pode descobrir que não é, e tem tanta coisa bacana e honrada para se fazer na vida, gente, que não é não ser profissional de saúde. Tem muita coisa legal, pô. Dá para ser jornalista, engenheiro, pedagogo, sei lá. Tem muita coisa para ser legal, mas fundamental é se disponibilizar para a relação, e isso é fundamental para o preceptor, e isso é em ação. O preceptor que não atende bem, ele vai ter mais dificuldades, né, também. Então, só em ação. Perfeito, Marcelo, Sérgio, professor Francisco Campos, nos traz aqui, né, a importância do professor Luiz Carlos Lobo como decano de nós educadores médicos no Brasil, vice-reitor da UNB, diretor do CLAT, do UFRJ. Então, agradecendo ao professor Luiz Carlos Lobo por estar nos assistindo aqui. Enquanto vocês falavam, eu me lembrei de um texto da professora Madalena Freire, uma das filhas do Paulo Freire, que fala da alteridade e da identificação de nós com os outros, especialmente nesse trabalho, para além do agrupamento, um trabalho que seja, de fato, um trabalho compartilhado em equipe, que vocês atravessaram de forma tão importante na fala de vocês, né?
E aí eu vou ler um pedacinho só para contextualizar, né, a questão do... Não sei se é contribuição, Marcelo, do algoritmo, ou é uma armadilha, né, ou é um, né, um feitiço que tem nos levado a muitos desafios maiores ainda do que a gente já tinha antes, né, porque cada vez a gente está mais umbigado na nossa bolha e conseguindo, né, perceber menos o outro, né? E então ela diz assim: mas foi vivendo minha solidão que conversei com você e você conversou comigo na sua solidão. Ou fugiu dela, de mim, de você. Eu não sou eu não sou você, você não é eu. Mas sou mais eu quando consigo lhe ver, porque você me reflete no que ainda não sou, no que já sou e no que eu quero vir a ser. Eu não sou você, você não é eu. Mas somos um grupo, enquanto somos capazes de, diferenciadamente, eu ser eu vivendo com você e você ser eu vivendo comigo. Então, nessa perspectiva, a gente vai se construindo e trocando, aprendendo, crescendo e nos formando na preceptoria, que tem um desafio para além da ponte que a gente somos nós mesmos, né? Entre ensinar e o aprender, a ponte entre, né, colegas, a ponte entre pessoas que buscam cuidado, enfim, um desafio imenso. Mas a gente não prescinde dessa figura do preceptor. Vou voltar aqui para as nossas questões orientadoras e quando você estava apresentando, Marcelo, especialmente, eu me lembrei, né, antes da gente começar, a gente já tinha uma pergunta, né, lá no chat, lá no e-mail, que tentava chegar perto da interação do trabalho do preceptor, o preceptor que está, né, nas graduações em saúde, nas residências em saúde, mas que também tem interface com os agentes comunitários de saúde, com os agentes de endemias, profissionais tão importantes, né, no nosso cuidado, além dos muros das unidades de saúde. Como é que... e essa é uma pergunta da Tânia Souza. Como é que a relação do preceptor com esses profissionais pode potencializar o aprendizado de graduandos, residentes e até de nós mesmos, profissionais de saúde, atuando ali no campo dos cuidados em saúde, em especial da atenção primária. Então, qual o lugar desse profissional, o técnico, o agente comunitário, o agente de endemia, no ensinar e aprender da preceptoria? Poxa, Denise, é absolutamente fundamental, porque quando a gente pensa o preceptor, é bastante importante que a gente também o pense na ponte entre o serviço e a comunidade. Entre o serviço, que foi uma também das coisas apontadas pelo professor Rubem Matos, né? na ideia de integralidade, da gente integrar a clínica e a epidemiologia, integrar o preceptor com o território, o preceptor com a população, né? Então, essa integração é algo absolutamente desejável. Nós temos, de fato, nós temos na atenção primária o privilégio de ter esses trabalhadores, né, sejam os agentes comunitários de saúde, seja na parceria com a vigilância dos agentes de endemias, que são já o território vindo para a equipe, né? É a parte da equipe que já está no território, né? A parte que já conhece. E isso é, de fato, um privilégio da atenção primária. Mas eu penso que o lugar do preceptor é também o dessa ponte entre o formando, o residente, o aluno de graduação, e a população, e o território, e a vida pública. Eu não quero ficar só nessas palavras que a gente, né, usuário, território, não, com a vida.
ele precisa ser a ponte com a vida. Com isso que a gente está conversando aqui, que você problematiza, assim, é uma armadilha ou é um... o preceptor, ele é um facilitador da relação, da assistência, do cuidado com a vida. E nisso o território está junto, a população está junto, os espaços de discussão de saúde, de proteção social, políticos do território, são absolutamente material de trabalho para como o Sérgio nos brindou aqui com a brincadeira do exemplo que ele usa com o almoço na casa da namorada ou do namorado, onde você vai trazendo coisas da vida, né? Todos nós sabemos que as estratégias formativas, de uma maneira geral, né, aprendemos com o nosso querido Paulo Freire, quanto mais elas coadunam com a realidade, né, então isso é absolutamente desejável. O apoio dos agentes comunitários, Denise, isso é muito importante. Essa relação na atenção primária, ela é algo importante, sim, mas eu gosto muito de acreditar que o trabalho nosso, como preceptor, como formador, ele acontece nessa ponte com a vida, com e quando eu não tiver também, porque eu preciso saber, se eu estou formando, eu trabalhei no Hospital da Polícia Militar do Rio de Janeiro, há alguns anos, então eu também passei para o hospital. Eu preciso saber, quando eu vou dar aula, eu preciso ter alguma responsabilidade de para como vai ser o acompanhamento dessa pessoa quando receber alta. E não de pessoas vulneráveis, não. Preciso minimamente reconhecer com esse sujeito, ter uma conexão com o território, conhecer a área. No Rio de Janeiro, a gente chama a região de saúde de área programada. Rio de Janeiro é cheio de bossa, né? Então, a região de saúde lá chama área programática. E ninguém chama de área programática, de AP. Aí é AP1, que é a do centro, AP2, que é Tijuca, Zona Sul, enfim. Eu sempre trabalhei na Zona Norte. Eu trabalhava na 3-1, que é Ilha do Governador, enfim, um pedaço da Zona Norte, na 3-3, que é Madureira. Então, se eu estou num hospital, por exemplo, como eu estava no centro da cidade, quando o sujeito diz, vai receber alta, mora onde? Mora, olha, e já sai com aquilo anotado, né? Assim, olha, pensa nisso, tem tal recurso em tal lugar, e conhecer o CRAI. Eu tenho ficado, de fato, emocionado quando acompanho esses seminários dos residentes, que eu falei da experiência do plano interinstitucional, porque eles sequer sabiam que existiam, uma boa parte, inclusive, dos residentes que nos chegam, tem, infelizmente, baixa apropriação do SUS. Que dirá do SUAS? E nem sabe o que é SUAS de quem, mas SUAS quem? De quem é o SUAS? Não sabe o que é um CRAS. A experiência de 3 meses, essas trabalhadoras e trabalhadores residentes, no nosso caso, né, eles migram, nas palavras deles, do medo de atender a população vulnerável a uma transformação pessoal, não só por reconhecer a diferença, o diferente, mas por conhecer muito mais o território, porque ele sabe que não adianta encaminhar para algum lugar para alguém que não tem o que comer. Então, ele precisa estar minimamente organizado para perguntar: você vai comer aonde hoje? Então, são perguntas que talvez não se façam em todos os pontos de atenção do Sistema Único de Saúde, mas são esses residentes aprenderam a fazer perguntas que, eu não tenho dúvida, os marca para sempre. Eles vão sempre pensar assim: mas será que essa pessoa com quem eu estou atendendo tem onde comer? Então, essa relação com o território precisa estar no trabalho do preceptor, precisa estar no reconhecimento geral. Perfeito. Sérgio, quer complementar de alguma forma? Você foi provocado aí com alguma reflexão? Sim, eu só refleti porque a gente sempre lembra dos nossos períodos de formação, né? E quando eu entrei na residência, numa época que a gente não tinha ainda muito estabelecido quem era preceptor, o papel do preceptor, né? A minha única preceptora na emergência do hospital onde eu era residente era uma técnica de enfermagem, né? E graças a ela eu sobrevivi ao meu primeiro estágio, que foi no primeiro estágio da residência,
foi nessa emergência, e quem era a preceptora era a técnica de imagem. E eu me lembro, naquela época, uma coisa que eu me lembro, assim, o primeiro edema agudo de pulmão que eu atendi, a gente sabia de cor e salteado na época que era digital e diurético, só que eu não sabia a via que fazia, a dose, não sabia nada. E ela, como boa preceptora, com todos os atributos de preceptor, ela pegou na minha mão e falou assim, é assim, assim e assim. Né? E o paciente sobreviveu, e mais do que o paciente, eu sobrevivi àquele primeiro plantão. Então, assim, eu tenho total respeito e total, assim, consciência da importância dos técnicos, do agente comunitário de saúde, de todo o profissional de saúde na formação dos profissionais de saúde como um todo. Né? Então, assim, eu só queria lembrar disso. Perfeito, Sérgio. É mais um Inter que faz parte da nossa história, da nossa prática, do nosso aprendizado, a interdependência. Né? Não temos as respostas em um sujeito iluminado, seja ele quem for, onde quer que ele esteja, em que ponto da rede de cuidado ele está. Somos seres interdependentes no cuidado em saúde e na educação também. Acrescentar aqui, o professor Lobo está nos assistindo, né? Continua aqui, fiel, e ele fez um comentário, não é uma pergunta, mas valorizando, além da importância do compartilhamento das ações que vocês destacaram, a necessidade de ressaltar a busca de resolutividade na APS, Marcelo falou disso, sobretudo para o reconhecimento da mesma pela população, né? O quanto que o nosso papel de trazer o cuidado a uma população faz com que esse povo cuide do Sistema Único de Saúde e valorize também as nossas atuações, né, as nossas práticas. Tem uma pergunta de uma pessoa querida, né, pelo menos que eu, Sérgio Francisco, conhecemos, professora Lia Márcia Cruz da Silveira, foi coordenadora pedagógica de organização dos módulos do curso também, junto com a professora Rosa Malena. E ela pergunta assim, perguntas dela nunca são simples. E quando essa diferença, que é tão importante e constitutiva, torna-se um conflito? Como o preceptor transforma essa experiência em aprendizado? Com vocês aí. Vou começar, então, já agradecendo a Lia, né, se o curso lá, o módulo lá do curso tem sido tão, tão bom. Lia tem, assim, total participação nisso. Lia construiu o curso junto. Eu falo com ela que o curso é nosso, né? Não foi eu que construí. Então, assim, e é uma amiga realmente. Obrigado, Lia. Eu, assim, vejo essa questão, quando a diferença se transforma em conflito, né? É o momento do preceptor ser preceptor. Né? É aí que a gente cresce como profissional, cresce como profissionalização da preceptoria. Né? Porque as diferenças que não são conflitos são as mais fáceis da gente lidar. Né? As que são conflitos é que a gente tem que colocar em prática a nossa, todos os atributos que a gente possa ter e que as outras pessoas tenham, né? E tentar construir, né, conjuntamente. Por isso, acho que eu e o Marcelo, parece que a gente combinou, né, Marcelo? Das falas, mas assim, a gente se conheceu hoje, na verdade, e parece que eu sou já assim, amigo de caminho, de caminhada. Na verdade, somos, né, Marcelo? Mas não somos assim, contato. E assim, junto, né? A gente buscar isso junto, conjuntamente com todas as pessoas, na questão da transdisciplinaridade, entre todos os profissionais, entre as pessoas que estão fazendo parte desse cuidado e que talvez traz o conflito, né? Eu só vejo isso, a questão do conflito, como uma possibilidade, né, da gente crescer juntos a partir dele. Né? Eu acho que é o único jeito maduro e profissional de lidar com esses conflitos, é a gente crescer junto, no sentido realmente, aí também o sentido tão
forte da ensinagem, né? Aprender e ensinar junto com todos, com tudo e com a situação, né? Eu vejo muito nesse sentido. Sérgio, você tem toda a razão. A gente se conheceu quando ligou a câmera, mas parece que, pelo menos na trajetória, a gente se alinha com algumas coisas. Eu queria aproveitar, só fazer um complemento à questão colocada, até para pegar um gancho com uma coisa que a Denise colocou, né? Acho que tem um elemento aí importante para esse preceptor, que talvez esteja um pouco mais raro hoje, que é a ideia da tolerância, né? O quanto que a gente precisa, e a tolerância pode nos ajudar a essa, também elementos que Denise trouxe, né, na sua discussão, a esse lugar, não é exatamente de humildade, mas é do lugar de sustentar algo que, se eu quero construir um conhecimento a muitas mãos, e é isso que nós queremos, é isso, tem o nosso padrão ouro, a nossa literatura, ela nos ajuda, nós vamos ter as melhores evidências para lidar com as coisas, nós já sabemos que as evidências, mesmo as melhores, têm seus limites, e a gente vai construindo. Mas, se eu quero, de fato, construir algo coletivamente, o conflito, ou essa, a hora que a diferença se coloca como um conflito, também acho, como o Sérgio, que é um momento ímpar para a gente exercitar isso que a gente está defendendo como valores, como atributos para o preceptor, que é essa ideia de se colocar no lugar da tolerância, de uma construção conjunta, e uma construção conjunta, e se ela de fato vai ser conjunta, nós, inclusive, como preceptores, em que pese a gente tenha que saber coisas e assumir o lugar e a responsabilidade que esse lugar nos coloca, mas a gente também precisa sempre sustentar, como Denise já ressaltou, uma dimensão daquilo que não se sabe e que vamos precisar construir juntos, e talvez seja na diferença, provavelmente, essa oportunidade da gente olhar para o que a gente sabe, da gente tentar reconstruir, não para superar o conflito, nem todo conflito, às vezes algumas diferenças, nem tudo a gente vai ter que conciliar, gente. Isso é uma outra coisa que é importante que seja dita na minha leitura. Algumas diferenças são inconciliáveis. Mas eu preciso, como o Sérgio colocou, o Sérgio usou uma palavra que eu uso muito, Sérgio, algum grau de maturidade. Maturidade também é desejável, né? Inclusive pelo preceptor. E também do residente, também, né? Para a gente poder construir isso, e acho que esses elementos, né? Sustentar a ideia de um conhecimento construído a muitas mãos, se é construído a muitas mãos, cada um sabe um pouco, inclusive o preceptor, ele precisa sustentar um lugar de quem não sabe, não saberá tudo, apesar de ter seu lugar, de quem sustenta esse processo. Para sustentar esse processo precisa ser sustentado na perspectiva da tolerância, da inclusão, jamais da exclusão, inclusive quando isso significar que a gente afirme coisas que não são conciliáveis e a gente delimita a diferença. Isso é diferente disso. Você pensa isso, aqui tem uma outra perspectiva, até para a gente afirmar posições. Você tinha razão, Denise, não é uma pergunta fácil. Eu tenho certeza que a colega não colocou na perspectiva de uma resposta, mas sim de elementos para a gente ter argumentos para discussão, para poder formar formadores. Perfeito. Acho que a gente está caminhando, né, para abrir esse espaço, né, o espaço da dúvida, da pergunta, que gera outra pergunta, do não saber que nos move, né? E a gente está com 10 minutinhos, ainda dá para fazer pelo menos uma ou duas perguntas. Queria saber se Francisco quer trazer alguma questão para nós. Eu ainda tenho uma perguntinha final para fazer aqui. Não, Denise, eu acho que as apresentações foram, de fato, muito complementares. Ninguém de nós, nem a coordenação, podíamos ter imaginado que haveria essa complementariedade. Eu acho que estamos todos absorvendo, tanto os que estão presentes, quanto aqueles que verão essa gravação mais no futuro. Está muito bom.
Ah, e juntando com sua apresentação nossa Freire lá, que eu acho que ela faz meio que o acoplamento, né, dessa questão da diversidade, que todos nós, né, na educação médica, sabemos disso há muito tempo, que o nosso estudante, o nosso preceptor, até aprender a falar a língua dos outros é uma coisa extremamente complicada. E entender o que as pessoas estão dizendo, né? Às vezes nem entende o que a pessoa está dizendo, né? E essa, muitas das vezes, é uma das razões para o conflito, né? Quando Exatamente. A gente nem consegue se comunicar e se entender. Então, queria, então, chegar numa última pergunta. Essa não é de ninguém que está nos assistindo. É uma provocação que eu passo para nós todos aqui. É o tema do nosso webinário, palavra de profissionalismo e identidade. A gente provocou bastante a nós mesmos e ao público, né, falando de uma ousadia radical, essa figura desse sujeito preceptor. E eu queria fazer uma pergunta que, na verdade, são duas, né? Quando eu, preceptor, né, nós, preceptores, vivemos aquilo que o Marcelo disse, que é a experiência da vida, que é a frustração, né? E eu não me reconheço em alguns momentos potente ou não dou conta, né, daquilo que é esperado de mim. E perspectivas de recanto, de cuidado, de acolhimento, vocês identificam na prática de vocês que existe para dar suporte a esse preceptor que não sabe tudo, que se frustra quando percebe isso, que muitas vezes não consegue ser tolerante com esse não saber que ele tem, ou que tem uma velocidade de desejar, né, chegar num saber ou num reconhecimento que é fruto de um trabalho coletivo, do qual nós todos fazemos parte, que esse curso faz parte, que é o trabalho de políticas públicas que valorizem, que reconheçam, que deem sentido à prática da preceptoria. Então, como é que ele caminha aí, aonde, que porta que ele pode bater, com quem que ele pode contar, e que perspectivas vocês veem, né, no futuro, de preferência de curto prazo, para que a gente tenha políticas públicas que reconheçam e valorizem a identidade desse sujeito? Bom, vou começar mais uma vez, tá, Marcelo? Eu, assim, vejo atualmente o que a gente tem, né, assim, e o que a gente tem acho que serve para o futuro, mas, assim, eu acho que precisa ser exatamente essa final da sua colocação, né? Precisa ser uma coisa institucionalizada, tem que ser uma política pública realmente, e, assim, bem efetiva, e é, na verdade, juntar-se aos pares e criar núcleos, né, de apoio à preceptoria, núcleos de apoio ao preceptor em si, né? Então, assim, a gente, né, tem alguns núcleos lá na DEM, né, Denise, né? O NDE, que é um refúgio para a gente. Quando a Denise começou a pergunta, eu fui pensando assim, a resposta me vinha na a pergunta não, a colocação, né? E a imagem que vinha na minha cabeça era ninho, o tempo todo ninho, né? E assim, que é a questão da gente buscar um local de acolhimento, né? A gente precisa construir juntos, mais uma vez, nesse sentido, como a gente tem colocado aqui, construir juntos ninhos, né, locais de acolhimento para o preceptor nesses momentos que são momentos, assim, cada vez mais presentes, né, de dúvida, momentos de desânimo, momentos de choro, né? Momentos de tristeza, momentos que a gente acha que vai largar tudo. Né? A gente precisa, então, estimular essa política pública realmente que crie, né? Me vem sempre na cabeça, o cuidado de quem cuida. Né? E que a gente tenha, então, isso como um caminho, como assim, um horizonte nosso, né? Mais uma bandeira para a gente lutar
né, para esse cuidado, para esse, porque a gente sabe que, no fundo, a gente está lutando pelo mesmo propósito de sempre, né, que é cuidar melhor da população, da saúde da população. E se a gente não cuidar de quem cuida não vai conseguir cuidar bem. Então, como o cuidado é uma coisa hoje também que a gente coloca bem claro, que é bilateral, que é o caminho, que é caminhar junto, eu acredito nisso. Eu acredito que a gente pode exatamente, que a gente pode, primeiro passo é estar junto, né? E para não ficar uma coisa de estar junto sem o profissionalismo que a gente tanto coloca, né, no curso e aqui, né, que isso seja construído no sentido de uma política pública, no sentido de espaços institucionalizados para a gente estar junto. Acho que é muito, não vejo outro caminho. Elisa, te escutando, escutando o Sérgio, vejo claramente a importância de institucionalizar espaços, né? Eu mesmo revelei aqui alguma experiência que a gente tem nacional da institucionalização de fóruns de discussão de casos, onde se junta diferentes atores para poder fazer isso, de institucionalizar práticas de atendimento e acompanhamento compartilhado. Mas eu queria escolher agora uma outra entrada. Estamos falando da identidade do preceptor, né? E acho que, pelo menos na minha leitura aqui, a identidade do preceptor tem muito a ver, em alguns pontos da nossa discussão, com a ideia de alteridade. Né? Alteridade no sentido de uma identidade que ajuda a distinguir coisas, né? Que é muito diferente da empatia. Muito diferente da empatia. Né? Empatia, numa certa medida, pode confundir, eu posso me imbricar com o sujeito, não é o adequado para pensar essa ideia da identidade do preceptor. Talvez a palavra alteridade seja mais adequada. Mas, na relação à sua pergunta, Denise, e lembrando que o outro colega, agora vamos escapar o nome, falou, acho que o professor Luiz, se não me engano, falou da importância da gente legitimar a atenção primária e a sua resolutividade para ter valor de uso. Para usar um termo marxista do Sistema Único de Saúde, quando eu penso essa ideia da identidade na hora que o profissional preceptor perde o chão, isso que a gente está. A ideia de. Aí eu acho que a ideia de empatia pode ser muito mais generosa. Porque quando a gente está falando de uma formação que se constitui no campo do coletivo, junto a um coletivo, como nós falamos da construção coletiva, ela é coletiva junto ao residente, ela é coletiva junto à equipe, como a gente citou, e ela precisa ser também coletiva junto à comunidade com a qual a gente trabalha. Aí eu acho, de novo, que a atenção primária tem um privilégio para poder falar desse ponto. E esse valor do profissional também precisa ser organizado, constituído e ser devolvido para esse profissional pela população que ele atende. A gente precisa construir estratégias onde a equipe seja reconhecida. A gente tem ido, inclusive pelo próprio modelo, que infelizmente a gente não consegue, ainda tem dificuldade de reverter, a gente é mais abordado por imagens, ao contrário, da população sendo violenta essa relação que tem a ver com a resolutividade, mas não só. A resolutividade é uma das possibilidades de entrada, mas não só. Aí eu acho que a ideia da construção de algo coletivo, como a gente está pensando no campo da educação, tem a ver também com a educação da comunidade e de construir um outro lugar para o preceptor no tecido social. Não, é importante ter o espaço, uma lei, a ideia de cuidar de quem cuida, espaços sistemáticos, com metodologia, tudo isso é importantíssimo. Mas é muito importante que a gente construa realmente, que a gente retome o Sistema Único de Saúde na perspectiva de um modelo societário, de que a gente precisa construir alguma coisa que tem, onde o cuidado assume um valor de garantia da cidadania. Né? A saúde tem a ver com cidadania, a gente sabe disso, a reforma sanitária já gritou com todos os pulmões que pôde em relação a isso, parece que a gente ainda precisa aprender um pouco mais em relação a isso. Então, me parece, quanto mais a gente investe nessa ideia de um cuidado da cidadania, o preceptor, o profissional de saúde, o residente, será visto aí numa perspectiva de um semelhante.
né, não de um prestador de serviço que precisa, né, toda essa lógica de consumo que a saúde vai assumindo, insisto, numa lógica absolutamente hegemônica, porque a saúde vai sendo dragada para tudo isso, e eu quero ir, quero consumir saúde como eu consumo sapato. E é isso, está dado. Então, precisa que a gente, na nossa formação, tem algo muito importante que a gente vem repetindo, quase como um mantra, na residência da Fiocruz: formação de quadro. Formação de quadro. Eu preciso formar gente para o SUS. E formar para o SUS é formar um bom clínico, mas não só. É formar alguém que tem essas múltiplas dimensões, e talvez aí a gente consiga uma outra possibilidade de entrada. Insisto, estou tratando de uma dimensão mais ampla. É absolutamente alinhado com o que o Sérgio colocou, tem que ter lei, tem que ter regulamentação, tem que ter carga horária, tem que ter atribuição, tudo definido em lei, espaço, método para trabalhar, mas me parece oportuno a gente também falar dessa dimensão de como o preceptor e o Sistema Único de Saúde, os trabalhadores, os residentes, todos nós precisamos tornar o SUS uma bandeira da população brasileira, para que todos sejamos reconhecidos aí sim, na perspectiva da empatia, como semelhantes e não como um contrário, como alguém que eu vou consumir, se não me entrega exatamente o que eu quero, eu me autorizo a pegar uma cadeira, a quebrar um vidro, a usar uma linguagem violenta. É, me parece oportuno falar disso. Perfeito, Marcelo. Fala, Francisco. Estamos finalizando. Na finalização, Denise, acho que essa mesa cumpriu plenamente o propósito, que é um pouco na linha do que vocês insistiram muito, né, de que você possa pensar a questão da identidade profissional enquanto preceptor, sabendo que tem outras pessoas passando o mesmo sufoco que você está passando. Quer dizer, eu acho que além de ter construído, já tem 3 anos que nós estamos nisso, né? Além de ter construído microcursos que eu acho que são condição de qualidade muito boa, né? Eu acredito que apenas, se fosse apenas colocar vocês, eu acho que um pouco no sentido de que Marcelo Pedra coloca, do fórum, né? De que você tem pessoas que compartilham as mesmas dificuldades que você, de estar até buscando esse mundo de compartilhamento, esse mundo solidário, enquanto você vê na televisão cenas de um indivíduo que estupra uma paciente, ou que faz violência, ou que quebra o vidro, ou que faz essas coisas todas. Né? Eu acho que o simples fato, nós sabemos aqui que você tem que pensar, e o coletivo pode te ajudar a pensar melhor do que se você pensasse só. Né? No que é isso, o tema da mesa de hoje, quer dizer, o que é o profissionalismo, o que é a identidade profissional de uma pessoa que não apenas assiste e não apenas ensina, mas, voltando ao tema do Sandro da vez anterior, ele ensina enquanto assiste, assiste enquanto ensina. Né? Eu acho que, quer dizer, o nosso diagnóstico de que você pode ter 200 mil pessoas no Brasil nessa situação, é um pequeno passo, né? Mas o primeiro passo, eu não vou citar outros autores aqui, mas que, né, que você tem que ir para uma caminhada fazer sempre esse primeiro passo, juntar essas 3 mil pessoas que nós estamos juntando aqui, que não estão todos presentes, mas terão a oportunidade de ver isso, passar por esses cursos e eventualmente saber isso, olha, eu posso contar com alguém que está passando problemas similares aos meus, né? E isso não é apenas uma questão de improvisar, quer dizer, não é eu inventar a roda se eu tenho outras pessoas que podem eventualmente me apoiar, podem dar algum tipo de suporte e estão passando por problemas similares àqueles que eu estou passando. Então eu me julgo, enquanto coordenador dessa iniciativa, plenamente satisfeito com o resultado dessa mesa, agradecendo já para... Você vai fechar, Denise, mas agradecendo ao Marcelo e ao Sérgio, né, por terem dado essa contribuição tão interessante no nosso dia de hoje. Obrigado, Denise, e a você também pela coordenação e até pela emoção que você viveu aqui em alguns momentos que a gente... Nós estamos vivendo, particularmente, dias muito emotivos. A cada momento a gente ou chora ou ri muito, né? Esses últimos
nessa última quadra, digamos assim. Verdade, Francisco. Eu só queria ouvir, para a gente poder fechar, a palavra final de Sérgio, a palavra final de Marcelo, agradecendo, né, o carinho, o cuidado, a atenção, a dedicação de vocês na construção desse caminho que a gente fez. Acho, quero terminar também agradecendo, agradecendo a oportunidade de estar aqui com todos vocês e vejo muito claramente assim, que o caminho para nessa nossa construção é construirmos juntos. Né? Assim, esse encontro nosso hoje aqui é preparado, pensado, mas que a gente não tinha certeza como seria, é a prova, né, de que a gente precisa se juntar aos nossos, vamos dizer assim, né, com diferenças, com conflitos, mas com perspectivas e com assim, um horizonte em comum que a gente quer, né, que é isso, né, cuidar bem da saúde da população e com a população também. Essa perspectiva que o Marcelo traz é muito importante. Né? A gente não vê essa separação, é exatamente as três pessoas que eu coloquei bem claro lá na questão do preceptor. Né? É o preceptor, o profissional a ser formado e a pessoa a ser cuidada. É, eu acho o que fica de final para mim é construção. Acho que a gente, construção juntos, é isso que eu queria deixar claro, e que essa construção juntos, ela traz potência, potencialidades, né? Apesar de todas as dificuldades. Beijo para todo mundo. Obrigado por tudo. Obrigado, Sérgio. E aí, Marcelo, como é que você está? Eu só posso agradecer. É um momento de alegria, é um momento de uma construção num curso absolutamente fundamental. Né? A gente ter uma formação para preceptores que desloque desse lugar de que todo mundo nasceu pronto para ensinar, de que, né, tirar o nosso tema, né, tirar desse lugar do nosso comum, é de uma alegria para mim, porque me parece realmente muito importante tanto a formação quanto a perspectiva de trabalho, e esse momento aqui junto com vocês e junto com os colegas que estão acompanhando, os que estavam presentes, os que vão assistir depois, é só de alegria para fechar uma semana importante, de uma maneira alegre, de uma construção, como o Sérgio colocou, conjunta, coletiva, e de que ainda tem muito para construir. Temos ainda muita coisa para fazer e temos disposição para fazer isso e vamos seguir juntos fazendo. Obrigado, Marcelo, Sérgio, Francisco, quem está nos assistindo, que está aqui até agora. Eu queria dizer da alegria enquanto pessoa física, né, Denise, enquanto parte do Conselho Diretor da ABEM, Associação Brasileira de Educação Médica, que assume o compromisso de duvidar e fazer o que é necessário. Queria dizer que eu aprendi, né, que apesar de estarmos em uma proposta de um curso autoinstrucional, a gente não está sozinho nesse curso. Vejam, cada um escolhe seu percurso, cada um escolhe sua trilha, mas não há solidão nesse processo. A gente está junto, está construindo de forma coletiva o que a gente siga, tentando construir a identidade, o profissionalismo desse sujeito tão importante e estratégico juntos, porque esse caminho a gente só consegue seguir juntos. Muito obrigada a todos. Lembrando dos avisos do Alisson, gente, 23:59:59 termina o prazo. Então, não deixem para amanhã o que precisa ser feito hoje. Um beijo a todos. Que a gente tenha um final de semana de muita alegria.